my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep in your worn-out sweaters, thinking we'll be young forever. Driving in your mom's old hatchback, and we were in too deep. Pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? A paz de Deus, começando mais um vídeo aqui no canal. E como vocês viram aí, eu já comecei dando uma manutenção na casa. Ontem eu fiz uma faxina boa, então hoje eu só dei um jeitinho. Passei um paninho só na cozinha, porque é onde suja mais, né? Tinha bem pouquinha louça e dei só um jeitinho na casa, o quarto dos meninos. Eles mesmos arrumam. E agora eu vou dar um jeito aqui, ó. Olha como que tá aqui, cheio de folha. As árvores estão caindo todas as folhas, e aí agora eu vou dar um jeitinho aqui na frente e vou fazer um pão também. Eu vou já começar a fazer o pão, vou para ele poder ficar crescendo, né? Enquanto eu dou um jeito aqui nessa grama, vou dar uma varrida aqui na grama e mais tarde eu vou mostrar para vocês a roça de feijão, como que ela tá ficando, tá bom? Então, se vocês gostaram do vídeo, já deixa aquele like aí, se inscreve aqui embaixo no canal e bora lá para mais um vídeo. Vou começar aqui pelos ingredientes. Eu tenho 250 ml de leite. O leite tem que estar morninho. 2 ovos. 5 colheres de leite em pó. 5 colheres de açúcar. 2 pacotinhos de fermento papão. 600 gramas de farinha de trigo. Aqui tem uma pitada de sal. E vou usar 2 colheres de manteiga. Em uma tigela, aí vocês acrescentem o leite, o fermento, o açúcar e dá uma misturada ali. Aí vou acrescentar os 2 ovos. Leite em pó. A pitada de sal. E 2 colheres de manteiga. Misturou bem, vocês vão acrescentando a farinha de trigo. California.
Quando chegar nesse ponto que você não conseguir mais mexer com a colher, aí você vai colocar a mão na massa. Vou polvilhar um pouco de farinha aqui na bancada. Vou colocar a massa aqui e vou sovar essa massa bem até ela ficar desgrudando da sua mão. Ajudante de mamãe, gente. Vocês têm uma dessa em casa que gosta de fazer tudo? Olha isso. Me fez dar um pedaço de massa pra ela sovar também. Aperta isso aí, nega. Pra esse pão ficar fofinho. Depois que vocês sovarem bem a massa, aí eu já vou modelar ela, antes dela crescer. Aí eu vou pegar, vou cortar assim, ó. Aí vou pegar ela e vou abrir ela assim, ó. Vou deixar ela fininha e vou fazer assim, ó. Vou fazer assim com ela. Vou pegar uma forma untada e enfarinhada. Aí eu vou colocando ela aqui, ó. Aí vou fazer isso com a massa toda. Aí vocês enrolam assim, ó. E pode colocar um pertinho do outro, porque senão ele volta. Ó, tá vendo que voltou? Aí vocês vão e dão uma apertadinha assim, ó. Aí o próximo, vocês encostam aqui, ó. Um no outro. Aí pode deixar crescer assim mesmo, bem pertinho um do outro. Pra ele ficar enroladinho. Agora eu vou pegar um paninho, vou colocar por cima e vou deixar ele crescer até dobrar de tamanho. Enquanto isso, eu vou lá varrer a minha grama, né, gente? Tá cheia de folha. E não tô dando conta esses dias. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too. Uma varridinha aqui, gente, mas só pra não acumular mesmo, porque daqui a pouco dá um vento, suja tudo de novo. Ó, já tem folha já no chão, tudo de novo, ó, debaixo dos pinguinhos de ouro tá cheio. Mas aí eu deixo aí mesmo, porque não tem jeito, ó, eu tirei meio saco de folha seca. Aí o que que eu vou fazer com essas folhas? Vou pegar elas e vou colocar ali, ó, no pezinho de uma planta. Vou colocar aqui, ó, no pezinho dessa acerola. Porque aí ajuda a manter a umidade quando a gente molha. Aí eu vou fazer assim, ó. Vou pegar aqui, ó, e vou jogar no pé dela. Porque aí quando a gente molha, ajuda a manter a umidade do solo. Aí todo dia eu faço isso, porque a árvore tá soltando muita folha, né? Tá na época de soltar as folhas dela. Deixei meu pãozinho crescer, ó, até ele dobrar de tamanho. Gente, vocês podem fazer de outro formato também. É que eu quis fazer assim, redondinho. Mas vocês podem fazer de outro formato também, tá bom? Aí agora,
Eu peguei um ovo aqui, ó, e vou pincelar. Vou pincelar assim, ó, em cima do meu pãozinho, pra me levar pra assar. Já coloquei meu forno pra aquecer a 180 graus. E aí eu vou levar ao forno. Olha só, gente, como que ficou bonito nosso pãozinho. Aí eu vou pegar aqui, ó, eu coloquei leite condensado e eu vou pincelar nele. Pincelar assim, ó, em cima dele todo. Aí eu vou pegar um pouquinho de leite em pó e vou dar uma peneirada assim, ó, por cima dele. E olha só como que ficou bonito. Eu vou abrir ele aqui pra vocês verem como que fica bem fofinha essa massa. Ó, vou tirar um aqui agora pra vocês verem. Vou tirar esse aqui da pontinha, tá até quente ainda. Olha como essa massa fica bem fofinha, gente, ó. Bem fofinha mesmo. Aí vocês podem fazer também em formato de bolinha, sem recheio. Só a massinha já fica muito gostoso. Passando uma manteiguinha, fica muito gostoso. Olha só, gente, como que tá bonita a nossa plantação de feijão. Tá bem verdinha, bem desenvolvida. Olha isso. Deixa eu vir mais pra cá pra vocês verem. Ó, acabou nascendo uns pés de milho junto. Mas deixa eu mostrar aqui, ó, na carreirinha, ó. Quando a gente plantou assim, ó, aí ficou umas carreirinhas. Olha como eles são bonitos. Não vejo a hora de poder vir aqui e colher feijão. Bem fresquinho. Não tem nada melhor, né, gente, do que você plantar e ver assim, ó, se desenvolvendo desse jeito. É bom demais, né? Vou aproveitar que eu tô aqui, gente, pra me despedir de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Faça um pãozinho aí na casa de vocês, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Fica muito gostoso. E esse é o vídeo de hoje. Se gostar, não esquece, hein? Deixa aquele like aqui pra gente. E que Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Tchau! How it's gonna